semana, hein, Marco? Tem muita história. Ó, o ano começou bem pra Ludmilla. Por que que começou bem pra ela, Sabrina? Menino, começou nada bem pra ela. Ah, não começou bom, não? Não, você não sabe. O que aconteceu, minha filha? A Ludmilla tá causando tanto com os fãs. E eu vou te contar agora que um garçom de um restaurante lá da Ilha do Governador, lá no Rio de Janeiro, ele entregou a Ludmilla. Como assim? Ele contou que a Ludmilla, quando tá lá no restaurante, os fãs pedem pra tirar foto, né? Abordam a Ludmilla pra fazer foto. Aí tem uma desculpa, que já é combinada com os garçons. Com os garçons. É, se você chegar e falar, ah, eu quero tirar uma foto com a Ludmilla, sabe o que o garçom vai te responder? O que ele vai te responder? A Ludmilla não vai tirar foto porque ela está resfriada. Como é? Ela fala que tá resfriada pra não se aproximar dos fãs. Olha que coisa feia. Já basta o assunto da Kátia, né? Que a gente contou. Né? Que ela tava na praia, os fãs pediram pra tirar foto, ela disse que não era a Ludmilla. O nome dela era Kátia. E agora vem essa história. Uma menininha de 11 anos também não conseguiu tirar foto com ela em Angra no final do ano. E agora tem essa história aí. Não, é uma coisa que não dá pra entender. Era pobre macaca. Pobre. É uma coisa que não dá pra entender. Era pobre macaca. Pobre. Pobre, mas pobre mesmo, pobre, mas eu sempre falo para meus amigos, eu era pobre macaco também, sabe? Eu sou rico hoje, sabe?